tá. Oferta aqui. Tem um cara pelado no fish, what the fuck, mano. Ah, ele já botou a armadura. Ele botou a armadura. Ai, corre. Eu tô correndo. Eu não vou chegar a tempo não, galera. O cara tá me focando. Ei, galera, vocês não vão chegar a tempo, fedeu, porque só tá eu e a Rex. Eu não vou chegar, foi mal. Só tá eu e a Rex aqui. Mano, ferrou, ele tem uma net OP, mano. Calma, eu vou chegar talvez um pouquinho depois que vocês estão. Tipo, uns 5 segundos depois, talvez. Tô chegando, cara, relaxa. Tô aqui no Fiat. Ajuda a focar o Fer aqui. Cheguei. Vai, tio, eu vou ter que fazer um pouco de pote. Calma aí, segura um pouquinho, segura a mão. Focou no Bull, calma aí. Eu tô sem balde, velho. Eu não vou pra rasgar, não tô sem balde. É muito arriscado ir pra rasgar sem balde. Nossa, quem me tacou poison, mano? Sou eu, pô. Atrai pra Ravina. Beleza. Não, cara. Não tem a ver. Onde que tem posse de água? Tem por IP. Tem IP. A Ravina está aqui? Ah, nem marca. Aí. O Gonobu tá aqui, eu tô pegando o Gonobu. Esse turbo rápido tá voadinho. Enchante, bom. Beleza, eu tô pegando o Gonobu, galera. Eu tô pegando o Gonobu. Ele dropou a espada, o Gonobu. O Gonobu dropou a espada. Caralho, onde vocês estão? Pulei. Sai daí, o. Foca. Foca o turbo. Vai. É uma segunda conta essa daí, louco. Vai. O Legit já quebrou o capacete do Legit. Vai. Boa. Matamos. Boa. Foca o Nobu. Cuidado, monte. Eu tô focando. Foca o Gonobu, mano. Água. Eu bebi ela. Costa, Rex. Desculpa. Vai, derruba. É a Ravina essa daqui? Ai, quase. Vai, vamos ganhar esse. Fudeu. Ai, meu mouse tá bugando. Só pra saber. Daqui slones nele. Aqui, alguém me ajuda. O Gonobu tá aí. Foca o Gonobu, oi, Rex. Foca. Foca. Mãe, eu entendi. Eu vou sair não já. Não morre. Eu tô focando o Gonobu. Aí, Rex, volta pra focar o Gonobu. Mãe, eu escutei. Aí. Poxa, ele larga de ser burro. Não. O Gonobu tá sem sopa. Ele tá pegando no chão. Eu derrubei, velho. Cabeça, criança. Tô sendo a Ravina, tá? 2-1, galera. 2-1. Fera e o Gonobu tá em mim. Vai lá. Não pode fazer. Vai lá. Fera correu. Eu tô com o Gonobu sozinho agora. O Fera correu pra ajudar não sei quem. Meu Deus, Rex. Cheguei. Eu tô com o Gonobu. Meu bem. Mano, esse Turbo Hunter tá dando pau 20 também, velho. Sim, isso que eu falei. Boa, matou. Matei. Boa. Aqui, ó, o Gonobu. Nossa, ele te espalha de dia, moleque. Joguei o Gonobu. Joguei. Matei. Boa. Mano, a gente joga muito com a vida. Acabou. Joga ele no... Vai, galera. Ele vai morrer de qualquer jeito. Caguei. Trapa logo. É, acabou uma espada minha, velho. Spop, quer ajuda? Tô sozinho lá. Não. Deixa o trap passar aí, geral. Eu vou lá. Eu tô com cheatado, mano. Se quiser alguém. Deixa que eu vou. Vai. Foca o Biel. Trapei. Boa. Foca.
Aí galera, para de irritar. Gente, deixa eu irritar o cara. Meu Deus, gente. Deixa eu contar com quem é. Boa, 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 boa. Mas eles mataram ainda, mano. Tá aqui, cara. Vai, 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 vai. Oh, stop, ele dropou um pack de recraft. Mano, ele é ruim. Vai, só vai, só vai, só vai, só vai. Boa. Já era, acabou pra ele. Jeff. Se tiver mais um, deve ser decisivo, aí a gente vai jogar. Não, não. Queria a gente jogar. Ah, esse aqui os caras mostraram muito também. Vai. É, mas vamos jogar porque a gente jogou nesse. Na moral, ele tem o Death, eles mostram muito. Já era, acabou. Nossa, o Spop ainda matou, velho. Já era, acabou. Eles não têm noção de vida, eles não têm. Eu cheguei tipo. Eles ficam cego, eles ficam cego, eles ficam cego. Eu só cheguei no Fer e dei um tapa nele. Já era, pelado, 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 morreu. GG, mano. GG. Sem perder um. Faz sumô, faz sumô.